Bonitas, estão prontas pra aula? Vocês estão prontas? Vamos radicalizar, vamos penetrar, vamos friccionar, vamos palpitar. Porque nós vamos botar pra quebrar, pra essa gordura infeliz acabar. Vamos lá, meninas, remexendo, vamos ver. É melhor tirar essa bunda seca daqui. 1, 2, 3, 4, eu pisei no cocô, agora tenho que limpar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, eu pisei no cocô, agora tenho que limpar. Que abertura, hein? Trabalhem bem seus bípedes, todos os bilaterais e bissexuais. Muito bom. Com licença, Buster. Eu preciso de uma mãozinha aqui. Olha só, parece até uma melancia premiada. Que é, docinho? O que tá pegando? Eu nasci com o quadril solto e por isso é bem flexível. Eu me dobro feito borracha, olha. Oh, caramba, isso aqui parece uma lua cheia. Transforma o negão em lobão. Para com isso. Gato. Você dá aulas particulares? Eu posso dar aulas particulares se você me fizer um favorzinho. Oh, por favor. Eu quero que convença os seus maninhos a bancar o meu novo vídeo, tá bom? Eu quero que o sapateado negro fique bem internacional. Daí eu ganho uma grana e todo mundo fica bem saradinho. Verdade? talvez o top, talvez o top. Mas antes, uma aula particular. Tá bom. É só passar um fio. Lindo. Vou fazer você vibrar todinho.